Gente, quem se lembra lá pra trás, quando eu entrevistei Eduardo Baruti? É, o nosso grande amigo tatuador que vai me tatuar. Se vocês se lembram, fizemos duas matérias. Uma começou lá na Pizzaria San Pietro, do nosso grande amigo Chico e da Débora. E depois passamos lá pro ateliê dele. Vem comigo, câmera, vem comigo. Você consegue me seguir? Consegue? Vem virando. Olha o Baruti aqui. Olha o Baruti. Baruti, chegou o grande dia, chegou o grande momento. Tá preparado ou eu que tô preparado? Você que tem que estar, eu tô preparado. Vai deixar tudo furado? Vamos furar. O que você vai fazer comigo hoje? Passa pro pessoal lá de casa. Bom, hoje a gente vai traçar o desenho em cima da que você quer cobrir. Essa é a primeira etapa que a gente vai usar. E o que, que você preparou para as minhas costas? Quer dizer, costas, braço, é completo, né? Bom, a gente preparou um tema oriental que você já tinha me passado, né? A partir daí a gente vai criando na hora. Vamos começar? Vamos lá. Vem comigo. Forget it.